Oi, gente, meu dia eu tava assistindo. Gente, vamos gravar aqui um vídeo pra vocês. Gente, já passei que boa aqui, mas essas moscas não vão embora. Gente, fazer um omeletezinho simples e gostoso, certo? Tô usando só dois ovos, gente, tá bom? E eu já botei, gente, a clara aqui, ó, vou bater em neve, né? E aqui, gente, eu vou estar fazendo uma. Vou bater aqui. Os colherzinhos de açúcar. Tô fazendo isso aqui para meus filhos, gente, que eu tô com uma colher de amido de milho, viu, gente? Somente, viu? Não vou estar colocando, gente, é somente uma gotinha de baunilha, gente. Depois disso, não vou colocar nada de margarina, tá bom? Aí eu vou bater aqui, ó. Quando eu bater bem, aí eu bato a clara em neve pra unir isso aqui, tá bom? Um lanchezinho rápido para as crianças, para você, né? Pra um cafezinho da tarde, isso aqui é tão bom pra visita, né, gente? Desmanchar isso aqui bem. Pra quando eu trago a clara em neve, eu já uni nesses ingredientes bem rápido, viu, gente? Ficar aquele omeletezinho bem fofinho. Tá vendo aqui uma gotinha de baunilha, certo? Ó, gente, já coloquei aqui uma gotinha de baunilha, certo? Pouquinho, viu, gente? A baunilha, ela é gostosa, né? Dá um sabor no alimento, mas pouco, né, gente? Se botar demais, já fica assim uma coisa enjoenta, viu? Pelo menos no meu paladar é, viu? Aqui, gente, ó, já bati aqui a gema com açúcar. Tem aquela colherzinha de, né, de amido de milho, né, gente? Só uma colherzinha mesmo. E aí, gente, agora eu vou bater os ovos em neve, tá bom? Vou terminar aqui, eu trago pra vocês verem. Ó, gente, dois ovos. Ver o que que vai dar, né? Ó, aqui, gente, ó. É, ó, bem batidinho. Aqui, gente, quando ele ficar assim, né? Tem de sair mesmo. E aí, gente, aí eu vou só colocar a gema, né? Que eu já preparei. Gente, criança, né? Ó, gente, colocando aqui, gente, eu vou ficar mexendo mesmo, gente, com a colher, certo? Ó. Certo? Aqui minha frigideira. Ó, gente, isso aqui é uma bolhazinha, não é? Ó, viu? Uma bolha que formou, gente. Pensa que é um negocinho preto, não é? Que dá medo, né, gente? De estar essas companhias aqui indesejáveis dessas moscas. Ó, gente, vou tampar aqui, vou levar pro fogo muito baixo, viu, gente? Bem baixinho mesmo. Ô, gente, olha aqui, ó. Certo? Meu omelete de ovo, gente. Somente com aqueles ingredientes que eu mostrei a vocês. Dois ovos, né? Que é bem mais saudável, né, gente? Que você comer pão. E aquele pouquinho de açúcar opcional, gente, viu? Se eu tivesse algum tipo de adoçante, eu não colocaria açúcar, certo?
E aí, olha como ficou, gente. Tá aquele cheirinho, né? De baunilha que eu coloquei. Vocês viram que eu coloquei duas gotinhas de baunilha. E aí, gente, quem gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixe seu joinha, viu? Que é o canal Saúde Verde, que tá sempre fazendo alimento mais saudável. Pra quem quer emagrecer, né, gente? Perder peso. A gente tem gente que rala, viu?